Olha a diferença aí, ó. Ó, tá vendo? Mas acho que ele segura, vamos ver, né? Encaixou, tudo Oi, certinho. oi, pessoal, tudo jóia? Tá aqui, gente, as peças pro novo projeto, tá? Tem peça demais ali, mas vamos lá. Vamos montar o pezinho da PCX, tá? Pra guidão comum, você não precisa trocar seu guidão. E também isso aqui, ó, a luvinha da Cargo, tá bom? Se ficar grande o vídeo, eu faço primeiro o da luva e depois o do pezinho, tá? Que eu vou ter que trocar guidão, fazer muita coisa na moto. O projeto tá grande, fica aí com o projeto aí, ó. Só uma fotinha pra vocês. Não, um pequeno trechinho, pra vocês verem como é que vai ser o projeto nosso dessa moto. Então já se inscreva e fica no canal e bora lá, sem enrolação. Aqui, pessoal, como vocês podem ver, sofri um leve acidente aí. Leve não, um grande. Para mim foi grande. E vamos aqui, né? Primeiro vamos tirar, tá bom? Essa luva, tirar outra. Vou pôr aqui a luva e vamos pegar ali as ferramentas para iniciar o processo. Essa moto vai ficar linda demais, aí. Então já se inscreva aí. Aqui umas chavinhas, ó. Tudo nova. Vale a pena, pessoal, vocês comprarem umas chaves aí, ó. Ali eu acho que eu vou precisar de quase tudo. Então, vamos lá, né? Primeiro vou usar essa Philips aqui. Colocar aqui no chão. Vou abrir isso aqui, ó. Tá? Rodar e desmontar isso aqui. Vamos lá? Só rodar, pessoal. Já folgou, ó. Ó, tá bem apertado aqui, porque nós não folgamos o cabo. Então vamos folgar, tá? Aqui é mais uma fenda. Não, é uma Philips. Só como tá meio desgastado, vai dar um trabalhinho. É perigoso eu ter que pegar uma fenda. Ó, tá rodando, ó. Ah, não, veio. Veio. Fenda é aquela retinha aqui, ia pegar aqui, ó. Vamos tirar essa carenagem. Tiramos o parafuso. Só vim aqui, ó. Dar uma puxadinha aqui, outra aqui. Com a mão é foda, pessoal. Mas foi. Coloca ela aqui com segurança. E sempre coloca as coisinhas que sai tirando perto, senão some. E some mesmo. Com a chave 10, ó. Vamos folgar, tá? Folgou um, não sei se sai agora. Acho que não sai não, tem que folgar o outro também. Sempre, gente, lembra aí qual que vocês estão, qual lado é qual lado aí, tá? Se não, monta ao contrário. Vai ser mais fácil pra vocês aí, que vocês não vão estar filmando, né? Fala sério. Vou tirando aqui, ó. Consigo puxar eles. Pelo menos esse aqui eu consegui, né? Ai, deu uma... Eu acho que esse cabo tá quebrando. Porque... senti uma fisgada de arame, mas parece agora que não. Esse aqui não sai, tem que folgar mais. Vou folgar até tirar ele. Negócio que o outro roda, ó. Tem que usar as duas mãos pra segurar um e folgar o outro. Olha aí como ficou. Vamos ver se eu consigo tirar aqui agora. Já tá folgado, ó. Vou tirar. Daqui. Puxo pra fora. Filmando dá trabalho. Mas o que eu tenho que fazer é tirar esse pra fora e esse daqui também pra fora. Tá? Vou fazer isso aqui. Vou acordar a mão já, ó. Se liga, mexer com moto é isso. Removi aqui a antiga luva, tá? Vou colocar a nova. Pra não ter trabalho, eu sei que, ó, essa daqui tava assim, entendeu? Esse cabo de fora vai passar nessa e o cabo, esse cabo que a gente não tá vendo, vai passar nessa. Você fica esperto em qual cabo você tira, pra na hora não dar errado. Agora eu vou instalar e limpar isso aqui. Tá? Um paninho mesmo, o paninho tá na minha mão. Eu passo esse óleo aqui, que é o que eu tenho em casa, Singer, tá? Pra dar uma lubrificada e ficar bem levezinho, pra acelerar. Então bora lá. Consegui, ó, colocar no encaixezinho, ó. Tá? Os dois.
um roda, tá? Um pega aqui, ó. Só pra você ver como é que tá. Um pega aqui por fora e roda, tá? Mas você tem que encaixar ele centralizado aqui, ó. O original, cadê o original? Já tem um lugar certinho, ó. Já é bem definido. De que original Honda, ó. Já o paralelo é reto. É reto, ó. Vamos focar. Ele é retinho, ó. Olha a diferença aí, ó. Ó, tá vendo? Mas acho que ele segura, vamos ver, né? Encaixou, tudo certinho. A gente fecha, tá? A gente fecha e fechou de baixo. Fiz isso aqui, ó, gente, ó. Isso. Encaixei aqui, eu vou fechar, tá bom? Com a Philips, do mesmo jeito que a gente abriu. Uma dica muito importante é você sempre lembrar como você tirou. Que é o jeito que você tirou que você coloca, tá bom? Você tendo isso na cabeça, você consegue fazer qualquer coisa. Mas se for uma coisa bem ampla, é bom você gravar para não ter erro. Vamos instalar aqui agora, né? Esse aqui fica em cima. Não sei se estava assim. Acho que estava. E esse aqui embaixo. Vamos colocar ele. Tem que passar por aqui. Dobra aqui. Eita, que com a mão é foda, pessoal. A mão é foda. Ele tem que vir pra cá, ó. Ele já entra aqui. Aí, pronto. Agora é só, vamos ver se tá certo. 100%, ó. Ó, a folga tá beleza, a folguinha, ó. Tá. Top. Agora é apertar. E vamos trocar esse guidon. Vamos colocar esse aqui. Porque o pezinho de guidon que tá aqui é pra guidon comum. Não gostei muito desse guidon não, ó. Achei muito fraco. Tem até uma linha aqui. Aqui ele tá empenando. Vou tirar ele. Então, é isso. Vamos pra outra luva. Outra luva, gente. Eita, o óleo. Ó o óleo. Ia cair no banco. Oh, meu Deus. A outra luva minha tá folgada, tá? Eu só vou puxar ela bastante rodando assim, ó. Tem luva que tem que rasgar, viu? Tem que cortar. Tem luva que não sai, não. Já vi luva aí que não saiu de jeito nenhum. Tem gente que consegue puxar ela um pouquinho. Pega uma ferramenta, coloca aqui e puxa ela. Até batendo, eu não acho bom. Se a luva não sair e for velha, corta ela. Isso aqui vai sair de boa, ó. E a outra a gente coloca. Se ficar folgada, a gente roda a fita isolante e coloca ela bem apertada. Aí não folga mais não, tá? Mas não vai ter esse problema não. Essa luva aqui já é bem velha. E a cor da mão? Pessoal, vou deixar um recado rápido, tá? Vamos montar aqui tanto peça ali, ó. Vai ter muito vídeo. Vamos ver como é que essa moda vai ficar. Já tá linda, mas vai ficar mais linda ainda. Então já se inscreva, vamos dar aquele grau, aquela lavada. E tamo junto, é nóis. É, aqui vai. Como tá entrando bem firme, eu não vou pôr fita isolante não, ó. Vou só forçar até ela entrar aqui e ficar justinha aqui, tá bom, pessoal?